O que te aflige? Eu sou Mary Carvalho, farmacêutica bioquímica com epidemiologia do câncer e naturopatia. O que te aflige? Você pode perguntar no Instagram Vida de Mary e eu vou trazer a resposta para cá. Algumas pessoas eu respondo lá e respondo aqui também. Vamos lá? Anotei aqui algumas perguntas. O que você acha do AS, ácido acetil salicílico infantil, para afinar o sangue? Sabe o que eu acho? Que você deveria pesquisar sobre a natoquinase. Eu estou usando, por quê? Meu fibrinogênio deu alto, meus exames para trombose deu, assim, no limite perigoso. E eu, acompanhada por uma médica, doutora Eve, ela me prescreveu. Como a minha filha, Junelane, teve trombose, e também de tudo que a gente já viveu aí com a pandemia, picada, etc., então é bom sempre fazer o exame, tá? Então eu te aconselho a você, não sei qual é a razão que você usa, o AS infantil, mas você pesquisar sobre a natoquinase e ter a medicina integrativa ao seu alcance. Não se automedique. Temos aqui outra pergunta também sobre adoçante. Eu uso estévia em folhas, estévia verde. É a própria folha triturada, tá bom? Aquela branquinha, ela é industrializada. Se você não conseguir a verdinha, você vai conseguir, tá bom? Começa a pedir na loja de produtos naturais que eles vão acabar atendendo essa nova demanda. Vamos lá? Candidíase. Sabe que eu tenho um vídeo aqui no YouTube. Será que a gente consegue colocar aqui ou na descrição? Para você assistir, tá? Sobre candidíase. Mas posso te adiantar que está nascendo essa síndrome fúngica no seu intestino. Combinado? E eu também ensino a fazer com óleo de coco, melaleuca e bicarbonato. É uso local para aliviar rápido, mas você precisa de ir na raiz do problema, tá bom? Participe da Cirurgia da Natureza. Sim, cirurgiadanatureza.com.br. Eu te espero, tá? Triglicerídeos. Que bom, porque todo mundo só se preocupa com colesterol. Colesterol não é o vilão. Colesterol é vital, tá bom? E você tratando, diminuindo triglicerídeos, a insulina, tá? Você vai chegar no eixo do triglicerídeo, que precisa ficar entre 70 e 100. Como? Largue refinados, carboidratos simples, pobres. Use carboidrato complexo e muito pouco. Depois que ajustar, aí beleza. Mas o certo seria ideal você zerar os farináceos, os industrializados, tá bom? Macarrão, massa de tomate, tudo isso é pronto. Mesmo que o macarrão seja integral, tá bom? Nada de farináceos. Como que tá a sua hemoglobina glicada? Foque nisso, tá? Foque nisso. Então, vamos lá. Vamos lá. Bruxismo. É criança ou é adulto? Não interessa. Neutralize a poluição eletromagnética. De noite, desligue o Wi-Fi. Ok? É possível? É possível. Combine isso aí com a família, desligar para tirar essa poluição eletromagnética. E vermifugue. É criança, vermifugue. É adulto, vermifugue. De 6 em 6 meses, tá? Faz uma vez a vermifugação química da farmácia e a outra vez a vermifugação natural. Eu tenho um e-book sobre a vermifugação natural. Todos na casa devem vermifugar juntos. Vamos lá? Pet, bichinho de estimação todos, quem cuida da sua comida, periquito, papagaio. Coloca todo mundo no pacote para vermifugar. Vamos lá. Zumbido no ouvido. Zumbido no ouvido. Eu já tive, hein? Sarei, hein? Vamos lá. Veja a sua resistência insulínica, a sua insuficiência adrenal
e você precisa vermifugar. Eu sou a louca da vermifugação, né, gente? E outra coisa que eu sou a louca também, dentista. Dentista, vai ver foco dentário, combinado? Sobre a adrenal, você precisa de medicina integrativa, resistência insulínica também, tá bom? Sempre, sempre, sempre a medicina integrativa, porque ela trabalha promovendo saúde, trabalha com valores ideais e não valores normais, tá bom? Acne após a retirada do anticoncepcional. Você precisa exercitar, tratar a resistência insulínica, precisa tirar o açúcar, precisa beber mais água, aumentar a vitamina D, tá bom? E você sabe o que você está depletada? Cada pessoa tem uma carência nutricional diferente. Precisa também desintoxicar do estrogênio, tá? Da predominância estrogênica que você viveu. Você quer essa desintoxicação presencial aqui no nosso celeiro ou você quer online? Que os compostos altamente desintoxicantes chegam na sua casa e na consulta você vai receber o passo a passo da dieta. Na consulta, o passo a passo da dieta e pelo correio chegam os compostos na sua casa para você fazer. É claro que se você vier aqui fica mais fácil, você vai receber tudo na mão. Mas se não der, né, você vai poder fazer também assim a sua desintoxicação. Removi a vesícula. Removeu? Sais biliares para o resto da vida. Não tem outra saída. Combinado? A dosagem é individual, né? Vamos lá. Mau hálito. Mau hálito, gente, eu tenho um vídeo aqui no Sem Tabus de 1 hora sobre a halitose e o sexo. Com a Darlene Alves na TV Novo Tempo, na época do Sem Tabus, tá? Mas já para atacar rápido, trate a hipocloridria. Te espero na cirurgia da natureza. Vamos lá. Tratar nódulo da tireoide. É possível. Gente, eu tava com um nódulo na tireoide, eu tenho aqui toda a ultrassonografia e eu tratei, sim, com kelp iodine. Mais uma vez, a dosagem é diferente de paciente para paciente. E se você tem Hashimoto, você não pode usar. Então, precisa da consulta. Você vai reverter essa situação. Eu ia até fazer a biópsia e dentro de 6 meses desapareceu. Oh, beleza! Urticária, psoríase, dermatite. Isso aí você já sabe de cor, né? Eu tô sempre falando. Trate a hipocloridria, porque está te levando a uma desbiose. E essa desbiose libera citocinas pró-inflamatórias, que vai atacar a sua parede do intestino. E seu intestino vai ficar hiperpermeável, que libera toxinas, deixa vazar. É um intestino vazante, leaky gut. E o corpo, para te defender, vai fazer um anticorpo, porque surgiu ali um corpo estranho, né? Que vazou do intestino. E aí acontece o mimetismo molecular, aonde ele vai atacar não só essa toxina que vazou do intestino, como vai vazar algo parecido, algo que você tem uma maior vulnerabilidade, que você trouxe do seu papai e da sua mamãe. No seu caso, é a sua pele, que vem em forma de psoríase, urticária, dermatite e até vitiligo. Outras pessoas vai na tireoide, no útero, síndrome do ovário policístico, e assim vai, todas as doenças autoimunes. Combinado? Vamos lá tratar? Vou parar por aqui, né, para não ficar muito grande. Vamos lá? O que eu posso falar mais? Criança de 7 anos que se distrai, não tem foco, socorro, não aprende nada. Vamos lá. Vamos lá, o que essa criança come? Danoninho, mucilon, farinha láctea. Geleia de mocotó, biscoito. Ah, mas não é biscoito recheado. Não interessa, é biscoito, tá empacotado. Biscoito maisena, ou creme crack que seja. Tira os industrializados dessa criança e coloca para fazer exercício, sim. 7 anos já tem que suar o corpo, tá bom? Então é isso. Beijo da vida de Mary. O que te aflige? O que te aflige na caixinha do Instagram Vida de Mary? Alguns eu respondo por lá e outros eu trago pra cá. Deseja estar aqui no nosso celeiro? Deseja? Para um detox? Comenta no Instagram. Pode comentar aqui também. Beijo da vida.